Vamos lá? Chamar os simples. E chamar o duplo. Quatro simples, dois duplos. Dois. Presta atenção. O meu braço vai assim, atrás. Dois. Quando for lá, aperta para baixo. Só que agora você vai colocar um pouquinho mais de intensidade. Aqui mais intensidade significa pra baixo. E mais um. Vocês mandam, vocês mandam. Acabou de ver, né? Acabou de ver, né? E olha só. É só o primeiro, é só o primeiro. Junta, só que agora, ó. Power, simples. Duplo. Dante verse. Simples. Duplo. Deixa um pouquinho mais um pouco. Dois. Só mais uma. Olha só. Mais uma vez, ei. Olha só, estamos chegando na metade do caminho. E a emoção está crescendo cada vez mais. Legal, legal. Respira fundo. Para pra mim. Fudei. Fudei. Agora solta aí a bola, solta aí a bola.